Vai logo! Ai, mano, vai dar merda, o cara vai pegar no meu pé. Ai! Já ficou bem claro que vai dar merda, né, velho? Comendo um becazão de boas. Ô, louco, mano. Moço, a bicha vai levantar é agora mesmo. Louco. O que eu faço agora? Pergunta no posto Ipiranga, né? Você tá num posto, não tem ninguém. São 3 horas da manhã. Bota a gasolina e sai até sem pagar. Não, o chão tá todo ensanguentado. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou lá olhar. É claro, é lógico. Nossa, mano. Olha essa lanterninha, cara. Mano, vai dar muita merda, cara. Os caras vão estar sendo comida ali no fundo. Ah, não, velho. Vai morrer, rapaz. Delícia. Nossa, mano. Ah, eu tenho a arma aqui, pô. Toma. Uai, só uma não vai, não? Mano, que demônio, velho. 3 tiros na cabeça. Ah, esse aqui já era também, ó. Esse aqui eu só não vou confirmar porque eu só tenho 6 balas. Cara, eu era mestre pra gastar bala no Resident Evil, velho. Isso é louco. Ah, não, mano. Eu só tô pensando onde que eu vou arrumar tanta munição, cara. Morre, capeta! Eu só tenho 2 balas agora, carai. O outro cara lá já vai ter virado zumbi. Já fudeu, já. Ai, caceta, mano! Não. Sai, capeta. Mano! What the hell, véi? Corre, capeta! Corre, caralho! Me ajuda aqui, vagabunda. Mano, já levei mordida, véi. Como assim? Eu tinha 2 balas quando eu saí de lá. Eu espero que eu tenha magicamente ganhado mais balas. Pra onde que é a delegacia aqui, carai? É pro outro lado. Eu tenho uma bala, véi. Cadê minhas balas, véi? É, todo mundo virou mesmo. É a Cracolândia aqui, viado. Explore o ambiente. Beleza. Fechou. Véi, eu era muito ruim em Resident Evil porque eu gastava muita munição. Eu era desesperado demais. Tá muito bonito o jogo, muito. Muito, extremamente. Fala aí, rapaziada, tem um lanchinho aqui pra mim. Não vai ter, né? Opa! Achamos a erva aqui, viado. Por favor, seja munição. Aí, muito obrigado. Mano, eu vou puxar esse negócio, vai abrir essa porta aí. E vai ter um monte de galera aqui, ou não? Mano, eu vou... Nossa, mano, eu vou... Ah, mano do céu. Será que vai dar... Ah, não, mano. Não, cara. A hora que eu subir aqui, vai ter um bicho atrás de mim. Ou não? Não, tá de boa. Não, nem vem. Nem vem, rapaz. Eu vou andar mirado no jogo inteiro. Ai, caralho. Mano, tá muito alto o volume aqui, saca? Eu tenho certeza que eu vou assustar. Eu quero uma... Ah lá, já tem um ali, ó. Mano, se você levantar, você vai tomar um tiro na bunda. Olha, ele tá em cima de alguma coisa, cara. Se fosse um outro jogo, eu daria tiro na cabeça dele, só pra confirmar, saca? Mas como é Resident Evil, você não pode gastar bala? Eu não vou gastar bala, véi. Mano, eu tô... eu tô com muito medo, véi, na moral. Nossa, cara, vai ter uma mulher aqui toda cagada, quer ver? Eu tenho certeza. Olha lá, ó. Chuta, não abre devagar, não. É aqui, mano. Vai. Ó, achei um sprayzinho aqui, cara. Open up o quê?
Não vai abrir porra nenhuma. Cara, você tá fudido, velho. Eu tenho certeza que você. Ah, não, Leon. Você é burro, cara. Você é burro. Por que que você vai abrir, mano? Mano, vai dar merda isso aqui, cara. Vai dar muita merda, velho. Mano, o cara vai estar pela metade, velho. Caralho! Volta! Volta! Mano, larga de. Como que o zumbi partiu o cara no meio? Isso não é possível, velho! Mano, que viagem é essa, cara? Pra abrir a estátua da mulherzinha pra eu poder sair e vazar daqui, né? Ou, eu. Sério, eu cagava de medo jogando Resident Evil. Aí já tem um. Ah! Não! Só esse o demônio! Eu não quero! Ai, capeta! Fica. Pera aí. Pera aí. Por que que esses porra me morde na porra do meu pescoço e eu não acontece nada comigo? Ai, mano. Liga aí. Ai, mano, tem um. Ah, não. Não. Vem, vem. Eu vou. Pera aí, deixa eu juntar minha mira aqui. Mano, olha. Ai! Sai daqui, mano. Nossa, eu errei, mano. Eu não posso errar, não, mano. Carrega logo! Ai! Sai daqui! Eu tô gastando muita munição, velho. Eu vou ficar sem bala, velho. Na moral. Na moral, me dá uma aflição isso aqui, cara. Eu precisava abrir essa porta aqui, não? Eu tô suando, velho. Não, vou. Não! Ai, capeta, olha isso, cara! Não, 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 não! Não, não, não! Mano! E agora, velho? E agora, velho? O bicho levantou, cara! Mano, você não morre, não, capeta! Eu não sei pra onde que eu vou, não, cara. Na moral. Ó, aqui tem um capirotão aí, né? Eu não posso passar aí. Mano, eu tinha que sair por essa janela, velho. Como é que faz? Mano, olha a cara dessa bicha, velho. Olha a cara dessa bicha, velho. Eu vou. Olha esse japonês aí também. Mano, eu vou gastar minha munição inteira, cara. Gastei tudo, cara. E eu acho que eles não morreram, que eu só dei duas balas nele. Eu acho que é três, mano. Ah, velho. Ah, véi. Eu tô aqui na sala da imprensa, né? Eu tenho que vazar, ó. É isso mesmo, é onde eu tava indo mesmo. Mano. Ah, não, mano. Não, ó, muito obrigado. Corre, Leon! Por que que você não corre, mano? Nossa senhora, você precisa correr mais rápido! Vai logo! Ai, mano, vai dar merda, o cara vai pegar no meu pé. Ai! Sai, sai, demônio! Sai, demônio! Mano. Isso! Tem que matar! Tem que explodir a cabeça mesmo! Esse outro aí já vai morrer também, ó. Dá um tiro na testa dele. Meu Deus, cara. Não pega na mão dele. Ó a mão dele, cheia de cocô. Você pega no negócio. Eu tenho medo desse jogo. Principalmente que ele não corre, mano. Ele não corre, mano. Que hospital? Você já vai morrer, mano. Faca de combate! Finalmente, mano. Agora eu posso passar a faquita, velho. Eu não tenho os medalhões aqui. Eu vou lá na estátua do leão lá. Vou digitar o bagulho lá. Vamos ver o que acontece. Leãozinho, folhinha, passarinho. Leãozinho, cadê o leãozinho? A folhinha e o passarinho. Ô, louco, mano. Ah, entendi. Agora eu peguei a medalha do leão. Agora eu vou lá na estátua da mulherzinha e boto ela lá, né? Ah! Aê, rapaz. Eu vou andar assim, ó, o jogo inteiro, com a faca na mão, viado. Não vou ter surpresas. Liga a lanterna aí, por favor. Ó, aquela bicha ali já. Eu já sei que ela vai levantar. Que resgate o quê, mano? Já morreu. Mano, vai mexer por quê? Vai mexer com o cara por quê, velho? Aí, aí, aí. É óbvio que ele vai levantar. Ré. Ré. Ai, nossa, cara, que delícia, hein? Mano, como que esse cara foi parar aí? Mano. Filha. Ah, não, filha. Eu não quero gastar bala com você. É, fica.
É, HDMI mesmo, cara aí. Ó, já gastei uma bala no nada. Você nem levanta. Não levanta. Não levanta. Eu mandei você não levanta. Eu tinha que fechar isso aqui com madeira, mano. Com aço, sei lá. Nossa, eu vou demorar um ano pra zerar esse jogo, que eu vou andar assim, ó, o tempo todo. Eu não queria subir aqui não, né? Mas fazer o quê, né, cara? Tá mandando, né? Toma, gordão. Vem aqui, safado. Vem, ó, pode vir, pode vir. Pá! Toma. Você vai tomar. Toma, toma. Toma a balinha. Ah, nem. Ah, nem. Não, você tá de brincadeira com a minha cara. Meu amigo, você. Eu já mandei você parar de viver de novo! Morre de uma vez! Eu vou te esfaquear. Eu vou te esfaquear. Toma! Capita! Capita! Agora você vai levantar, não? Mano, aqui vai dar merda nessa porta. Ali vai dar merda que tem um cara. Eu vou na porta que a merda tá mais próxima aqui, né? Ou. Sim, eu claro. Nossa, o tamanho desse. Capeta! Por que você. Nossa! Meu Deus do céu, mano. Eu vou ficar sem bala. Vamos ver. Nossa, eu não tinha visto essa porta aqui, não, cara. Ah lá, ó. Vai estar tá vivo. Certeza. Ou. Ou, velho. Ou. Não, cara. É esse aqui? Esse aqui nem. Não tem nem a cabeça mais. É aquele lá? Mano, você tava deitado, véi. Para com isso, véi. Ô, louco! Então tá, né? Anin. Ai! Ai, caralho! Sai daqui, mano! Son of a bitch. Mano, ah não, até aqui os bichos campera, velho. E tem atrás de mim de novo. Mano, você não morreu por quê, cara? Que merda, mano. Você não cansa, não. Eu tô sem bala já. Eu tô sem bala. Minha faca vai quebrar, velho. Eu tô muito ferrado, velho.